Qual é, gurizada? Hayara aqui, beleza? Trazendo pra vocês a parte 2 do guia de assassinos em Skyrim, onde eu vou estar dizendo pra vocês como distribuir melhor os seus pontos nessa classe que eu já sugeri pra vocês. Peraí. Esse aqui é o do Portal 2, tá, gente? É um mod. Todo mundo pergunta. É um mod, tá bom? Enfim. Como distribuir os seus pontos aqui. No primeiro episódio a gente pegou um Khajiit, e não um Wood Elf ou um Dark Elf, mas um Khajiit. Tá certo? Por que não um Wood Elf? Wood Elf trabalha com conjuração, a gente não precisa disso num ladrão puro. E também o Dark Elf, eu acredito que ele seja o melhor para classes mais mágicas. E sim, eu acho útil a visão no escuro do Khajiit. Então eu me mantenho firme dizendo que o Khajiit faz o melhor assassino puro. E para isso nós vamos distribuir nossos pontos, é claro, em Sneak. O que nós vamos distribuir em Sneak? Eu diria pra vocês, gastem apenas um ou dois pontos somente aqui. Não precisa colocar 5 de 5, não, porque... se você ficar 20% mais difícil de detectar quando em Sneak, multiplica por 5, caracho, vou ficar pegar 100% de Sneak aqui. Não, isso aqui depois o 20% começa a diminuir, não é tão útil assim, então eu digo pra você, coloque um, se não somente dois pontos. Porque o que você realmente quer dessa árvore é... Backstab, aonde danos de uma mão vão dar agora 6 vezes o dano normal, absurdo. Backstab sendo aquela apunhalada nas costas. Dano agora com arco em Sneak dá 3 vezes o dano, sendo que arco é uma das armas mais fortes do jogo. E os multiplicadores dela são excelentes, combinando com a árvore de archery. Isso aqui fica monstruoso. E Assassin's Blade, aonde Sneak Attacks... agora com adagas fazem 15% 15 vezes mais o dano normal, multiplicador de 15 de dano, é tão absurdo que eu até me perco. Imagina um multiplicador de 15 de dano utilizando o equipamento lá da Dark Brotherhood, que ainda vai te dar mais um atributo de multiplicação. Isso aqui é hit kill garantido em qualquer mob do jogo. Então é lá que você quer chegar, mas se você quiser pegar aqui os da esquerda é bom também, onde o barulho da armadura vai ser reduzido em 50%, uma vez que nós utilizamos de Light Armor, não vai ter nenhum perk que vai nos beneficiar nesse sentido, mas é claro, você pode colocar também o encantamento de Muffle já na própria armadura. Esse aqui então não é tão essencial assim, é legalzinho, tu vai pegar depois dele o Lightfoot, onde tu não dispara mais armadilhas, útil, porém um tanto quanto desnecessário. Mas isso aqui é muito legal. Silent Roll, que todo mundo sabe que é aquela agachadinha e rolada que eu dou no chão quando eu tô com uma classe de assassino. Como é que tu faz isso? Tu agacha e aperta Sprint, ele gira. No console isso não é muito legal, não é fácil de controlar o personagem tanto quanto no PC, onde tu sai girando que nem tatu bola, que nem louco e deu. No console é um pouco mais chato, mas é muito bom se tu tiver o Shadow Warrior, que eu vou falar em seguida. Silence, caminhar e correr não afeta a detecção, isso é muito legal, você não precisa passar o tempo todo agachado. Mas uma vez que tu já tem o Tatu Bola ali, não vai fazer mais diferença. Se isso aqui viesse antes do Tatu Bola, eu diria pra tu parar ali, mas aqui tá bom. Bom, Shadow Warrior que eu falei, quando tu te agacha durante o combate, por um pequeno momento tu força teu inimigo a procurar um outro alvo, ou seja, tu entra em Sneak imediatamente, é como se tu sumisse da frente dele, e dessa forma ele vai procurar um novo oponente. Então se tu tiver numa perseguição e estiver bem distante dele, ele vai virar pro teu companion, pro teu summon, ou simplesmente abandonar a tua perseguição, se tu conseguir encontrar um outro lugar pra tu ficar em Sneak mesmo, né, porque isso aqui não dura pra sempre. Isso aqui combinado com a roladinha do Tatu Bola ali, fica muito legal, porque imagina que tu tá de frente pra ele, tu te agacha, tu some, tu dá duas roladas pelo lado, pronto, tu tá atrás dele, dá um backstab, morreu, já era. Isso é muito bom e eu recomendo demais pra vocês. Porém, como eu falei, se você tiver no início e quiser priorizar, venha pra esse lado aqui. O que importa é pegar Assassin's Blade. Bom, Light Armor. Porque a gente pode fazer dano, mas a gente precisa de defesa. Mas também não é muito, né, mesmo? Então assim, ó. Aqui, mesma coisa, vai te dar 20% e vai aumentando, não bate 100. Mas, pense assim, tu é um assassino, tu não precisa tanto de defesa, o teu negócio é não ser detectado, não ser um tanker. Então aqui eu não recomendo que tu gaste muitos pontos, mas fica a critério de cada um. Vamos ao custom fint, 25%, se vestindo set completo, pegue com certeza. Isso aqui é o mais importante, que é light armor não pesa quando você estiver vestindo set completo, isso aqui é ótimo, pois você sabe... merda que é, quando tu tá no início do jogo, teu companheiro não aguenta mais item, tu não tem casa, tu não tem o que fazer, pois é, isso aqui vai te ajudar bastante.
Estamina regenera 50% mais rápido. Definitivamente isso aqui é essencial para você. E principalmente se pensa em tornar mais tarde o seu assassino vampiro, pois você não terá regeneração de estamina mágica e health ao longo do dia. Com a regeneração 50% mais rápido aqui, tu já melhora isso. Sim, porque a regeneração do vampiro durante o dia, na realidade, é reduzida em 100%, não é que não exista. Então, se tu fizer um set com regeneração, vai sim regenerar ao longo do dia e o Windwalker vai te ajudar mais ainda com isso. O Death Moment é ótimo, 10% de evitar todo o dano vindo do melee quando vestindo o set completo de Light Armor, isso combinado com a esquiva que tu já tem, agilidade e tudo mais, blá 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 blá. Muito bom. 25% de dano se vestindo o set completo, blá blá blá. Bom, isso aqui, como eu falei, viu, é essencial, mas não é tanto. Eu realmente recomendo mais é que tu venha pelo Windwalker, que a estamina regenera mais rápido. Isso também, é claro, vai te permitir que tu corra mais. Além disso, é claro, Archery, que vai ser a nossa segunda arma principal, se não a principal. Eu não diria pra vocês gastarem tantos pontos aqui, a menos que venham a focar totalmente em arco. Como eu falei, essa não é uma classe 100% arqueira, né? Apesar de ser um rolo secundário dela. Mas é muito bom. No geral, eu digo sempre, coloca 5 de 5 no bowl, não importa, toda a porcentagem de dano a mais é muito bem-vindo. Isso combinando ainda com 7, fica monstruoso. E é claro, tu vai querer o Critical Shot, pode tacar 3 de 3, e daqui pra cima não vale muito a pena. Só aqui à esquerda mesmo, que tu vai pegar o quê? O Zoom... Eagle Eye. Apertar o botão de bloqueio vai dar um zoom na sua visão do arco, e com o Steady Hand o tempo vai ficar mais devagar. Isso aqui, pode botar todos os pontos, é excelente. Até mesmo um só aqui já é ótimo, botar dois chega a ser quase um exagero. Até porque no momento que você estiver nesse modo aqui, você vai estar gastando estamina constantemente. Então tem que ser um tiro que valha muito a pena para tu perder muito tempo mirando. Então coloca só um. Quanto mais tempo tu passar nessa mira, mais estamina tu vai gastar e tu não vai nem conseguir dar direito o próximo tiro. Então coloca um aqui, tá ótimo, mas pega porque vale muito a pena. O Power Shot, que ele pode atravessar o oponente e dar também stun, é ótimo. E o Quick Shot seria aqui onde tu pararia pra mim, onde tu pega 30% mais rápido o arco na mão. Cara, no console eu já acho que ele pega mais rápido do que no PC. Eu não vejo tanta necessidade. Mas como assassino, se tu for fazer dessa a tua arma principal, pegue. Caso contrário, não perca o seu tempo. Assim como 15% de chance de paralyze, que tu pode simplesmente colocar um enchante na arma, tu não precisa pegar. Isso aqui é pra tu pegar flechas, blá blá blá. E ranger também é bom pra assassino. Você fica apto a se mover mais rápido quando estiver com arco em mão. Mas se você estiver com arco em mão e você for realizar um assassinato, você não vai querer se mexer, então não faz sentido. Resumindo então, 5 de 5 em overdraw, pega Eagle Eye, gasta 1 em Steady Hand, Critical Shot 3 de 3. GG, meu amigo. Agora One-Handed, aqui sim, meus amigos. Vamos ver agora do que seu assassino é capaz. Claro, 5 de 5 em one-handed, não precisa se poupar. É claro, não vale tanto a pena, da mesma forma não vai pegar 5, mas é aqui que vai estar os multiplicadores de dano. Não vejo por que não gastar. E isso tudo, gente, lembrando, guardem pontos sempre para Smithing, Alchemy e Enchanting. Todo personagem tem que ter Smithing, Alchemy e Enchanting no 100. Não importa que classe tu fizer, não importa que role tu tiver no jogo, Smithing e essas porra aí. Precisa ter tudo no máximo, tá bom? Então, ok, vamos pegar aqui 5 de 5. Dual Flurry, Dual Whiners Attacks at 20% faster, recomendo 2 de 2, isso quer dizer o quê? Power Attack segurando os dois botões vai ser muito rápido, e vai, obviamente com a velocidade que tu já tem utilizando de adagas, vai ser rápido mesmo. E além disso, os ataques mais 50% de dano utilizando Dual Savagery. Então aqui é o que você quer. Isso aqui é um dos principais atos de sair pegando. Foque para chegar aqui para quê? Depois disso, vamos ver, Fight Slash, Power Attacks. Isso é interessante, consumir menos estamina, mais estamina quer dizer mais ataque. Axes não interessam.
Bladesman é interessante, mas lembre que nós vamos estar utilizando adagas, então isso aqui, Bladesman e Bone Broker, não importa. Critical Charge, com certeza, one-handed attacks. Agora, enquanto correndo, dão o dobro do dano crítico. Eu não consigo ver um assassino pulando em cima do sujeito com as duas adagas na mão, gritando, dando charge pra cima dele, mas rei, hey, quem sou eu pra criticar? Se você fizer isso, pegue Critical Charge. E é claro, Savage Strike, que é o que vai te dar mais chance de tu decapitar os seus inimigos. E como assassino, é claro que você quer fazer isso bastante, não é mesmo? Degolar e decapitar, degolar e decapitar, o lema do assassino. E ataques, traseiros, tem 25% de chance de paralisar. É lógico que como assassino tu quer isso, até porque mesmo que tu já tenha na arma, tem uma probabilidade maior assim de pegar. E assim a gente completa one-handed. Vamos lá, resumindo então, novamente, você quer de one-handed. Aumento de dano todo em Armorsman, e o seu intuito aqui é pegar Dual Flurry e Dual Savagery. O resto que se exploda, meu amiguinho, certo? Então já falei de one-handed, já falei de archery, já falei de light armor, já falei de sneak, e basicamente é isso. Pickpocket, lockpicking, isso você gasta se quiser. Eu não vejo muito utilidade, mas eu disse, como é claro, Chief é um role secundário. Lockpicking, nunca vou dizer pra vocês gastar alguma coisa aqui, mas pickpocket, é claro, o legal é tu pegar o Perfect Touch, que tu vai pegar itens que estão equipados nos NPCs, isso vai te dar uma chance de se divertir bem mais pela cidade, acredite. E Misdirection já tá passando por ali, então o negócio é chegar aqui no Perfect Touch, o resto disso não conta tanto, tá ok? Bom, vamos ver Speech, Paralelo, Ultime, como eu disse no 100, e aqui nas magias vocês não vão perder tempo se estiver fazendo uma build de assassino puro, tá certo? Gente, eu vou repetir mais uma vez. Enchanting, Smithing e Ultime, todo personagem tem que ter no 100, no 100, sempre no 100, porque você vai querer ter a melhor armadura do jogo, com certeza, e para isso você vai precisar dos três atributos, tá certo? Não sabe como? Dá uma olhada no canal, dá uma olhada nos outros guias. Se você não me conhecia ainda, prazer, meu nome é Reyar, dê uma olhada nos outros vídeos a respeito de Skyrim e análises e reviews que eu faço também de outros jogos. E para quem já tá acostumado, fica ligado, porque essa semana o bicho vai pegar e vai ter vários guias ainda aqui no canal para vocês, tá certo? Não esqueçam, é claro, de avaliar e comentar no vídeo. Eu fico por aqui, o meu nome é Reyar, eu agradeço vocês por ter assistido e desejo a todos, como sempre, um bom jogo.